Mercedes-Benz aqui no Ceará tem linha especial de peças e acessórios para manutenção de caminhões. Veja comigo. Pois é, aqui no Ceará tem peças e acessórios multimarcas para caminhões, de uma linha chamada Alliance. O consultor Luiz Noronha explica mais detalhes. A Alliance chegou no Brasil em 2014, homologada pela Mercedes-Benz. Ela já existe no mundo há mais de 20 anos. Hoje ela está nos Estados Unidos, ela está no Canadá e na Austrália. Inclusive, nos Estados Unidos, ela patrocina um carro totalmente Alliance na Fórmula NASCAR, que é uma das mais importantes dos Estados Unidos. Falar de Alliance é falar de muitas vantagens. A primeira delas é que ela dá uma oportunidade do cliente que não tem um carro tão novo manter-se dentro do concessionário, visto que as peças genuínas têm um valor agregado elevado. Quem tem um carro, quem tem um veículo comercial hoje, de ano mais antigo, não tem porque quer. Tem porque precisa. Então, visto isso, a Mercedes-Benz, juntamente com aqui em Fortaleza, a Ceará Diesel, ela dá a oportunidade desse cliente que tem um veículo comercial, seja caminhão ou van, de manter-se dentro do concessionário usando peças Alliance, que são peças homologadas pelo fabricante Mercedes-Benz, com um poder agregado, um valor agregado bem menor. Quais são as peças disponíveis pela Alliance? Hoje nós temos um portfólio brasileiro em torno de 450 peças multimarcas. Isso é importante também, é outra vantagem que a gente está falando da Alliance, que é de você poder ter um caminhão de outra marca ou utilitário e trazer num concessionário Mercedes-Benz e você vai ser atendido da mesma forma, com a mesma garantia. Por quê? Porque a Alliance ela fornece não só para Mercedes, para outras marcas de veículos comerciais que estão atuando hoje aqui no Brasil. Falando de garantia, as peças Alliance elas têm 6 meses de garantia pelo fabricante Alliance. Além disso, o valor de diferença de preço para uma peça genuína chega até 80% de diferença a menos. Por exemplo, essa peça aqui é um jogo de pastilha de freio para um veículo Sprinter, onde você pode adquirir aqui no concessionário Ceará Diesel. A diferença de preço de um jogo desse aqui para um jogo de pastilha genuíno pode chegar até 60% de diferença do valor. Então, aquele cliente que já tem a sua Sprinter, que já saiu do prazo de garantia, onde desobriga ele de estar dentro do concessionário, ele pode continuar fiel à marca Mercedes-Benz usando peças Alliance.